Sai daí. Sai. Uhum. Ah, bendito da mulher que me dispensou lá na frente, já tava lá. Aí mexeu no meu celular, eu peguei esquentar, que é algo do tipo. A mulher lá fez o mesmo procedimento que eu estava fazendo. Não resolveu nada. Porque quando ele hackeou, ele já trocou logo meu número de Sim. telefone. Então o código não chega pra mim. Se chegava por e-mail, mas estava chegando bugado, entendeu? Uhum. Aí o cara tá querendo arroz de bom, né? Acabaram com a cabeça. Fui atender os clientes, já tava marcado nele. Deixei o celular de canto. Faz quê? Já tava marcado pelo WhatsApp nele. Quando cheguei à noite, falei, agora eu vou tentar, sozinho. Aí, nesse lá, até que eu menti, ele pediu pra mim fazer uma videocel. E a sorte que uns dias antes eu tinha postado uma foto minha bem no perfil. Porque eu não sou de postar foto lá na licitação. Vai mais de cliente, né? Uhum. Aí, seu vídeo é curto, deixa eu ficar baixando muito mais. Senão ela não vai estar fechando comigo. Aí só o vídeo é só escuro. Mano, mandei meu namorado botar um de telefone dele na minha cara. E entrei, mano, quando eu entrei, eu gritei, eu esperneei, corri pra casa da minha amiga, pra mim. Os dois fatores, né? Uhum. Eu botei no gato pra mim. Olhe! Presta atenção no caminho, pode. Esses matos. Olha que bonito. Segura. Atrás da cordinha. Devagarzinho, tá lindo. Oi!